que no va a subir un poco. Además, é muito ruim, mano, porque você tem que relogar no servidor, essas coisas aqui. Falar um ratinho? É, mano. O Silvio até te provou que você viu aqui. Olha, fala, ninguém escuta, mano. Tô entrando. Algum de vocês está no servidor? Tô entrando. E tu, Eduardo? Queria testar uma frequência aqui. Essa frequência. Essa é a frequência 2 aqui do lado. Ah, eu ia testar alguma aqui, mano. Ah. Ah, não tem problema. Aqui. Ah, não dá pra. Alguém respondeu, mas já tô no. Passou. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? Tipo assim, ó, tá, vai bem. Tem umas frases que você fala, tem outras que você fala. Caramba. Eu tô ficando com tudo. Que raiva aqui, meu. Meu Deus. É. Nossa, vou mandar a força. Eu vou ter que quitar aqui, eu esqueci de colocar no meu celular. É, mas você entra na frequência, o cara não escuta, você tem que entrar no servidor. É o esperado para ser essa frequência. Negócio. Ah, não vou falar nada. Vou ver aqui de novo. Vou perguntar aqui pro 04 aqui. Ah, acho que é o coisa que é bugado mesmo, né? Então eu mudei uma vez o cara respondeu. Pô, ninguém salve, tá respondendo a frequência. Live, tamo junto. Muito obrigado pela presença de todos aí, tamo junto, hein? Deixa eu ver se vai aumentar agora. Acho que tá mais alto. Colocou mais munição de Glock no batalhão? Não sei. Acho que agora tá melhor. Falar um pouco baixo aí, porque eu tô. Não tô em casa, tô viajando. De apartamento, então é mais complicado. Nossa, mano, que barbeiragem que eu fiz aqui agora. Cheguei a cair da caminhonete.
fui olhar a live ali. Espera. Aí, vê se tá melhor. Se tiver. Sim, é, eu tô na casa do meu pai aí. Isso que mudou o cenário. Vem lá, aí, vamos que vamos. Celebração, Eduardo. Bateu na viatura, meu. Que isso, cara. Bati não. Olha na live. Ah, não, tá batendo na bração, velho. Bração. Ficou pra onde, velho? Cara. Que isso, rapaz. Sobe. Mas eu quero pegar lá pelo interior. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Ô Zé. Pô. O cara não coloca nem uniforme, rapaz. Bora, bora. Tá enchendo meu saco mesmo. Eu também, eu sou sargento, bora. Você não entra nem com uniforme, rapaz. Ainda quer ter moral, bora. Dardin tá puto hoje. Ah, é, mas ele não adianta ficar, não. Ele pode ficar aí. Tem que lembrar que eu sou acima dele. Bora, tio, bora, bora, bora. Bora, não tá achando engraçado, não, velho. Bora. Fica falando, vou demorar mais aqui. Ah, é? Demora aí que você vai ver daqui a pouco. O pipoco cantar. Que rico aí, rapaz. De verdade. Esse mic seu ruim aí. Teu mic é ruim? Tá mesmo, velho. Ah, esse é o TS? Aí, eu tenho que concordar, é o TS. É o TS. Demorou demais. Ah, não, velho. Não, você tá de sacanagem, velho. Meu Deus! Tá travando minha voz, né? Sim. User disconnected from your channel. E aí, a frequência vai ser aquela lá mesmo? Uhum. Tá funcionando ela. Tá funcionando? Sim. Beleza. Vou colocar aqui então.
Já pegou bom. Já pegou bom. Davidson Nascimento, salve. Salve pro Caio Gabriel, todo mundo aí que tá presente na live, salve, salve. User joined your channel. E aí, desbugou? Nossa, 100%. Bem melhor. Tô vendo aqui minha live, tá chovendo aqui, minha internet não tá aguentando não. É, faltou like e compartilhamento, hein? Compartilhar a live. Tem que ajudar aí, pô. Vou falar um pouco baixo hoje que eu tô no apartamento aqui, então é mais... Não ficar falando muito alto não, beleza? Fuck you, pendejo! Meu Deus, tá chorando por BBB. CGP. Coming. User left your channel. Cadê o Dias? Já tá aqui dentro? Não. Fala pra ele fazer a folha de ponto, viu? Da modulação. Vou desligar meu bate-papo. Calma aí, calma aí. Calça jeans preta e camiseta vermelha. Fala alguma coisa. CGCL, CGP1 não tá iniciando, vai se deslocar até o QTH e realizar o patrulhamento. Positivo, CGCL. Onde que é? Positivo. Calça jeans Boa preta. Calça jeans camisa... preta, camisa vermelha. Onde que é? Bloco, bloco. Agora. Termina aqui do seu cupom. O indivíduo aí tá na mão, o cupom. Confirmo, o terceiro indivíduo tá na mão? Um segundo indivíduo na mão aqui, camisa vermelha, calça jeans preta, sapato aí. Preto, Cassiel. Pegaram da camisa vermelha, vamos lá. User joined your channel. Lá no final, lá. Pô, Dias, depois você faz a folha de ponto lá, velho. Salve aí, Kaique07. User joined your channel. User left your channel. Vou descer. Debarquei. User left your channel. Alguma coisa de legal dentro do carro aqui?
Nada, Silvio. A RP não tava desativada ainda não. Tá mais ou menos. Os caras pegam ainda ela. Não adianta, não vai ter como desativar ela por inteiro. Foi isso não. Você não leva um cara o tempo todo, não vai. Foi isso não, seu. Pegar ela sozinho. Procurando uma casa aqui pra. Você acha que eu não vi você nesse carro junto com ele não? Eu sou besta agora. Pelo amor de Deus, cara, vai meter o louco. Ele tava no carro lá, tipo, quando a gente passou do lado dele lá. Ele até cumprimentou a gente. Tava esse daqui e o outro ali de blusa de. É bom ter memória boa às vezes. E o Vitor nos mete o louco desse aí. Ele passa. Tá, gente? Não, senhor. Taxista. E essas placas do carro? Então, é que de vez em quando eu trabalho de mecânico.